Vamos ao vivo aqui, irmão, do sítio Jussara aqui, né? Na cidade de Moreno aqui, onde aconteceu, né? O ocorrido, a família. Agora aquela casa ali em cima, a família ali, ó. E a família tá tudo reunida aqui. A gente vai dar um giro aqui, né? Na Assembleia de Deus que foi quebrada, segundo a dona da casa, pela gestão da Assembleia de Deus, no caso, né? Como a igreja está quebrada, tá vendo? Eu vou passar aqui ao lado aqui, a segunda armadura daqui da casa. O pessoal que conhecia, conhecedor da igreja, ou seja, entendeu? Vieram aqui quebrar a igreja todinha aqui. Olha como a igreja ficou quebrada. Eu estou aqui no sítio de Jussara aqui, ó, tá vendo? Na cidade de Moreno. Olha como é que é grande aqui, ó, área de mata, tá vendo? Mas vamos entrar dentro da igreja e vamos ver, conferir como ficou a igreja. Depois do quebra-quebra. Aí, tá vendo como ficou? Segundo a turma aqui, disse que o gestor, né, mandou, né? Olha como ficou aqui, ó. Entrando aqui na igreja aqui, ó. Olha como é que tá aqui. Tá vendo? André Canal, TV do Povo. Olha aí. Tá vendo? Cid Jussara. Na igreja foi depredada, quebrada, esmagada. Entendeu? Então vamos ver lá como ficou a igreja aqui, ó. Olha o pé daí como ficou. Tá vendo? Arrebentaram foi tudo aqui, ó. Tá vendo? Se alguém me para assim, eu não tenho nada a ver com briga de ninguém. Mas alguém me para assim, porque, irmão, nós somos evangélicos, né? Eu missionário, a gente não pode, né, fazer isso sem permitir nem apoiar pessoas que fazem esse tipo de coisa, né? Ou somos crentes ou não somos, entendeu? Olha aqui, ó, eu vou sair fora ao lado da igreja de novo aqui. Vou mostrar pra você, ó, tem uma mata, né? Uma mata muito forte, né? Onde pessoas passam. Olha como ficou a igreja, né? E o detalhe é que os materiais da igreja, tipo assim, vasculhante, calha, ninguém levou nada não, foi colocado aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Eles colocaram as calhas aqui, ó, as calhas da igreja. Eles colocaram, tá vendo? Olha lá. As caras foram colocadas aqui. Olha como ficou a igreja. Eu estou aqui do lado da igreja, aqui no sítio Jussara. Ali naquela casa ali, a Rosa, onde mora a irmã Cosma com a sua família. Mora ali. Tá vendo? Então é um lugar muito bonito, extremamente de coco, para tomar uns cocos, uma água de coco. Deixa eu chegar até ali naquele coqueiral ali. Olha que coisa boa ali, para tomar água de coco. Tá vendo? Deixa eu dar um zoom aqui. Vocês vão me assistir, ver André Canal, TV do Povo, dê um zoom. Olha o coco. Ei. Tá coco abençoado, viu? Olha, eu vou tomar água desse coco, vou sim. Nesse sítio abençoado. Olha como tá bonito aqui. Tá vendo aqui, ó? A casa da irmã logo aqui, fazia parte aqui no caso. Uma caixa d'água. Tá vendo, irmão? Então, houve essa arbitrariedade aqui, ó. Quebra-quebra, entendeu? Segundo a moradora da casa, os próprios crentes que faziam parte aqui, ou em outro lugar, se reuniram, vieram aqui e danificar o templo porque a irmã não queria mais fazer parte aqui e o terreno é da irmã, foi a irmã que construiu, foi a irmã que ajeitou, foi a irmã que temperou. Então, aqui, olha, essa arbitrariedade, né? Deus não apoia esse tipo de coisa, entendeu? Então, eu, como missionário, meu Deus do céu, que mundo é que está vivendo? Mas só que Jesus, no Mateus 24, ele conta o sermão da montanha, nos tempos, né? Acontecerão, haverão muita coisa, e a gente tem que estar o quê? Preparado, a gente tem que estar, né, lendo a palavra, a gente tem que estar meditando. Eu não estou aqui botando fogo na fogueira, estou aqui só mostrando que eu vim com o seu Augusto, né, o diácono Augusto aqui, né, ele está resolvendo algumas coisas aqui, e eu estou mostrando para vocês a situação como ela está aqui, ó. Já que eu tenho um canal, né, André Canal TV do Povo, olha, o ano passando aqui agora, o ano passa para. Pega o pessoal, olha lá o ônibus lá passando. Tá um zoom aqui, ó. Olha lá o ônibus. É a minha empresa. Pegou a menina que tá ali, ó. A sobrinha dona Osma. Tá vendo? Aí. Ela passou ali, pegou ali, que ela talvez vai estudar alguma coisa. Mas tá aqui, é como ficou a igreja. Tá vendo? Ficou um negócio sério. E eu ainda continuo aqui, rodeando aqui. Né? Então vocês que vão ver essa imagem, assistir essa imagem, né? Vocês vão compartilhar o meu canal. É que eu não estou aqui denunciando ninguém, não estou aqui contra ninguém. Eu estou apenas relatando o que houve aqui. A barbaridade.
barbaridade. Eu estou aqui no terreno, né? Dos crentes, a dona da casa que tá ali, ó. Ali, ó. Olha lá. Ela não se encontra ali, mas dá um zoom aqui, ó. Tá vendo? Ali, dona Cosma. Passou mal no dia, coisa quase que morria. Mas a gente tá aqui, ó. Cobrindo isso aqui, né? Então, tá eu e o Diácono Josué, também com o Varão que veio também aqui, de longe. Então, tá aqui, o tempo tá aqui, esse é o tempo, tá vendo? Que foi danificado por pessoas que conhecia, que vinha aqui, que tirava culto aqui, contribuía aqui, ajudava aqui, entendeu? Então, meu irmão, é isso que eu quero que vocês entendam, entendeu? É isso que eu quero que vocês analisem. Então, tá aqui, ó. Eu tô no sítio Jussara. Olha, tá vendo como é que tá? A casa, tá vendo? Toda deteriorada, toda quebrada, tá vendo aí, ó? Foi isso que aconteceu, ó. Então, a selvageria partiu daqui. Então, ó, a gente tá aqui, fomos recebidos lá embaixo até por alguns caras que, mas Deus acabou a tempestade, mas assim, ó, ali a casa da turma de congrega da igreja, da irmã Cosma, aqui, tá vendo? Casa aqui, ó, tá vendo? Mas graças a Deus, tá tudo na justiça aqui, o pessoal aqui. Eu vinha só com o irmão Josué mostrar pro meu canal, porque o pessoal pensa que é mentira, né, o que aconteceu aqui, mas aqui é verdade, né? André Canal, TV do Povo, no sítio Jussara, aqui no município de Moreno, beleza?